Mas Ian, eu tô desempregado. Como é que eu vou criar um negócio online? Como é que eu vou conquistar essa liberdade toda que você fala? Liberdade geográfica, liberdade de horários, liberdade de expressão, liberdade financeira. Como que eu vou fazer se não tá entrando um puto? Bem, filhote, deixa eu te falar uma coisa. Você talvez seja a pessoa mais rica de todas nesse momento. Porque a nova riqueza é tempo. Tempo é o nosso bem mais valioso e mais escasso de todos. Vê aí o problema, né, de todo mundo que está reclamando da carga horária insana no trabalho, na CLT, de não ter tempo para nada, de não ter tempo para os filhos, de não ter tempo para se cuidar, de não ter tempo para pensar, de não ter tempo para olhar para a própria vida. E agora, temporariamente, porque isso, se você está desempregado, não quer dizer que você é um desempregado. Estar quer dizer que é algo passageiro, efêmero, temporário, como tudo na vida. Então não associe um estado temporário com a sua identidade. Você é muito mais do que um desempregado, correto? E agora você tem tempo para poder estudar, para poder buscar informações, para poder planejar, para poder se preparar para você voltar com muito mais foco, com muito mais direcionamento, com muito mais clareza, porque se você simplesmente pegar a primeira coisa que aparecer na sua frente, e eu não estou falando que você não deva fazer isso, ninguém pode dizer o que é o melhor para você ou te julgar, mas o que eu estou fazendo aqui é um convite para você olhar para o lado positivo dessa situação, tá? Todas as situações possuem lados positivos e negativos, então em vez de você ficar se remoendo e só dando luz e valorizando o lado negativo, veja o lado positivo que existe alguns, que é você tem tempo para fazer um monte de coisa que antes você não tinha. E talvez você esteja passando aí por uma necessidade de curtíssimo prazo, então você até pode arranjar algo que não seja talvez o ideal, mas enquanto você não arranja isso, invista o seu tempo para você conseguir, primeiro, ter mais clareza sobre o que você é bom em fazer, as suas paixões, o que o mundo precisa, como você pode ganhar dinheiro com isso, que é o Ikigai, que traz a interseção desses quatro elementos e vai te dar muito mais sustentabilidade na hora de você definir o próximo passo, tá? Isso vai te ajudar bastante a buscar caminhos e projetos que estejam mais conectados com esses elementos e, de repente, criar um negócio do zero agora, seguindo isso, que é a minha sugestão. Porque independente se você começar em outro trabalho, tal, para já pagar as contas que estão se acumulando aí, ou se você não tiver uma reserva econômica, ou se você não tiver um cônjuge que possa segurar a bola durante o período, beleza, mas já vai fazendo essas reflexões em paralelo, porque são as reflexões mais importantes. Talvez você agora tenha tempo para você parar para pensar, e até então você não conseguia, porque era um ritmo insano, um piloto automático que não te dava oportunidade para você respirar e se questionar em relação a esses pontos. Então, nesse momento, valorize o seu tempo. Vai lá, faça exercícios, ferramentas, use esse tempo para fazer leituras, para ver mais vídeos. Aqui no canal você vai ver centenas de vídeos falando sobre esse assunto para te dar essas orientações iniciais para você começar. Inclusive, tem um aulão que eu tenho feito aí toda quinta-feira ao vivo, que é o meu primeiro salário para te ajudar a começar na internet até 27 dias em paralelo que você faz hoje, ou agora que você talvez esteja desempregado com mais tempo ainda, então você consiga talvez esse resultado ainda mais rápido, e você vai conseguir o seu novo salário através da internet com um projeto que una todos esses pontos, mas que tem muitas outras formas e segredos que eu vou revelando, formas de você começar com tudo que já está à sua disposição, forma de você conseguir desenhar um primeiro produto e, além disso, você conseguir realizar a sua primeira venda, porque depois da primeira venda parece que você abre uma porta e você passa a confiar e você acredita que você é capaz, porque talvez agora nesse momento falta um pouco de autoestima. E aí, depois que você realiza a sua primeira venda, porra, você acredita que você é capaz. E além disso, tem várias formas de você iniciar, mas tem uma que é a melhor de todas, que é a partir
do que você já tem aí de experiência, de habilidades, e é um caminho óbvio, tá? Ninguém vai falar para você estudar um trilhão de novas coisas, ter que investir dinheiro, dá para começar de graça, dá para começar vendendo pelo WhatsApp, pelo Direct, você não precisa de site, nada disso, dá para você fazer de várias formas para iniciar essa jornada, tá? E agora que você tem tempo, é o melhor momento de todos. Só não fique valorizando só a parte negativa, tá? Tem muita coisa aí que você pode reequilibrar na sua vida nesse momento, tempo de qualidade com pessoas amadas que talvez você antes não conseguia estar cuidando e estar tão próximo. Vou te desafiar aqui para um quiz de 3 perguntas. Primeiro, você sabe quais os primeiros passos para quem está começando na internet? Segundo, você já tem produto digital? Terceiro, eita, você já fez alguma venda na internet? Porque se você respondeu não para pelo menos 2 dessas respostas, vovô aqui tem um presente para você. Se liga, eu preparei um aulão animal onde eu vou revelar para você os 3 segredos para você começar do jeito certo, realizar suas primeiras vendas aí em 27 dias na internet. Mas não é essas aulas mentirosas que você vai ficar milionário no dia para o outro. Aqui não tem essa causada aí dos gurus de milhões, não, tá? Aqui é pé no chão, é pé descalço, beleza? Então clica aí para participar desse aulão que eu vou te mostrar um passo a passo simples e realista para você começar na internet do jeito certo e ter uma vida mais livre, porque é isso que importa, beleza? Seguimos, clica aí. Yay!